Bem-vindos a mais um vídeo de qualidade de vida. E hoje a gente vai falar sobre o ronco. Na verdade, eu vou ensinar 4 exercícios para acabar com o ronco. Eu recentemente, devido à correria, o estresse e tudo mais, eu acabei engordando. E esses quilinhos a mais, eu comecei a roncar muito. E ao ponto que um dia, de manhã, quando eu acordei, a minha esposa, que na verdade é ela que está gravando esse vídeo agora, quando eu acordei, ela chegou com o celular e me mostrou, ela tinha gravado o meu ronco. E eu me apavorei com isso. Então eu lembrei de alguns exercícios, que eu já conhecia, e comecei a fazê-los. Eu acho que até ela não sabe disso, eu comecei a fazer esses exercícios e não falei nada. E em pouco tempo ela começou a dizer: ué, tu parou de roncar, alguma coisa aconteceu, Talvez, e junto com isso nesse tempo eu estava fazendo também uma limpeza das narinas. E eu não falei nada, eu disse: não, deve ser essa limpeza das narinas que eu estou fazendo, Mas então agora eu vou ensinar esses exercícios, que eu utilizei na prática e funcionou. Vamos lá para os 4 exercícios para parar de roncar. Primeiro exercício para parar de roncar. Um exercício muito fácil, muito simples, que vocês vão conseguir fazer até assistindo televisão. Coloca a ponta da língua encostada no céu da boca, encostada nos dentes superior. Aí agora escorrega a língua encostada no céu da boca em direção ao palato. Segundo exercício, para colocar a língua como se estivesse chapando a língua no céu da boca. É encostar a língua no céu da boca e fazer força com a língua em direção ao céu da boca. Terceiro exercício para parar de roncar. Esse é um pouquinho mais difícil, vai precisar um pouquinho mais de concentração. E se concentrar na úvula, que é o que a gente chama de campainha, que fica lá na garganta. Então tu vai se concentrar, talvez tenha até que fechar os olhos, se concentrar e fazer ela subir. Fazer 20 vezes também esse exercício. Quarto exercício, esse exercício vai ser mais difícil de fazer em qualquer lugar, vai precisar de um lugar meio retirado, porque vai ficar meio estranho, porque ele vai emitir som. É um exercício do yoga que se chama Simbhasana. Simbha, em sânscrito, significa leão. Então é como se fizesse uma cara de leão. Esse exercício eu achei mais fácil eu demonstrar. Não se assuste, É um exercício meio estranho. Então não faça público, para não passar por esquisito. É assim. Vai colocar a língua para fora, Vai abrir bem a boca. Fazer emitindo um som como se fosse mesmo um leão, Faça assim. 5 vezes desse exercício. Uma das coisas que vai ajudar a diminuir bastante o ronco é talvez emagrecer, Como eu falei, eu comecei a roncar quando eu engordei. Então eu acabei adquirindo 5 ou 6 quilos e isso mudou muito, Eu passei a roncar muito, Eu não tenho nem coragem de mostrar pra vocês aquela gravação que ela fez e me mostrou. Agora o depoimento da maior beneficiada com esses exercícios, que é a minha esposa que está filmando esse vídeo agora, E aí, pô, deu resultado? Como é que foi? Eu achei estranho porque eu comecei a dormir de noite, Daí eu percebi que não tinha mais ronco. Então isso é um bom sinal. Nota 10, pessoal, faça. Pratique direitinho que vai ter um resultado. Se você gostou desse vídeo, dê um like, compartilhe com os seus amigos, se inscreva no canal e entre também no nosso site. Tchau! Dê um like, se inscreva no canal e compartilhe. Deixe sua sugestão.
Só mais um pouquinho, peraí. Se você gostou desse vídeo, lembre-se agora de alguém que esteja precisando assistir esse vídeo.